presidente, nós, da defesa do ex-presidente Lula, também reiteramos a nossa indignação com a aprovação de uma sentença condenatória, não só sem prova de culpa, mas eu gostaria de enfatizar, desprezando a prova da inocência. Esse é o ponto que deve ser enfatizado. Não só o Ministério Público deixou de fazer a prova da culpa, a prova da denúncia que foi apresentada, mas também nós, a defesa, levamos ao processo, por meio de testemunhos, por meio de documentos, a prova de que o ex-presidente Lula não praticou qualquer dos atos ilícitos que foram afirmados na denúncia. Então, esse é um ponto importante. A sentença despreza o depoimento de 73 testemunhas que foram ouvidas ao longo de 24 audiências, despreza provas documentais e dá força da validade jurídica a papéis que não deveriam ter e, sobretudo, ao depoimento de um delator informal cujo depoimento mereceu 29 parágrafos na sentença, ao passo que a prova da inocência que nós apresentamos mereceu 5 singelos parágrafos na sentença, 5 parágrafos de 962 parágrafos que compõem a sentença. Então, isso é ilustrativo de que a sentença ela é absolutamente ilegítima, porque despreza as provas apresentadas, despreza a lei, despreza a Constituição, afastou a presunção de inocência sem que houvesse nenhum elemento apto juridicamente para essa finalidade. Então, nós, a defesa, vamos interpor o recurso cabível, é uma decisão de primeiro grau que nós temos a certeza de que será reformada, porque a prova da inocência é cabal, é contundente e será reconhecida nas instâncias superiores, declarando a inocência do ex-presidente Lula, tal como sempre foi demonstrado por nós, a defesa. Muito obrigado a todos.